Muito bem, meus amigos, a volta do recesso do Legislativo e do Judiciário tem sido péssima para Jair Bolsonaro. O Tribunal Superior Eleitoral decidiu abrir por unanimidade, com o voto de todos os seus ministros, um inquérito contra Jair Bolsonaro em razão da falsa acusação de fraude nas urnas, né? O Bolsonaro, naquela live muito broxante para os seus apoiadores, admitiu que não tem prova nenhuma. E eu digo mais, não temos prova, tá bem claro. Tá basicamente fazendo demagogia, tá fazendo populismo, tentando desmerecer as eleições e as urnas que o levaram ao poder para descredibilizar o sistema eleitoral e justificar a sua derrota. E aí o TSE decidiu, por unanimidade, abrir essa investigação. Mas um outro ponto que pouca gente está falando é que o Bolsonaro agora também é investigado pelo Supremo Tribunal Federal, né, no âmbito do Supremo Tribunal Federal, no inquérito, né, presidido pelo ministro Alexandre de Moraes, né. Agora ele também está sendo investigado naquele inquérito das fake news, que está indo atrás no novo inquérito, né, das fake news, que está sendo aí presidido pelo ministro Alexandre de Moraes e indo atrás de todos os apoiadores bolsonaristas e da rede de influência bolsonarista. Nós vamos falar sobre tudo isso logo depois que você for mais rápido do que um apoiador do AI-5 impetrando habeas corpus no Supremo para não ser preso, clicar no botão de se inscrever aí no canal, compartilhar os vídeos com os coleguinhas, deixar aí o seu joinha, entrar aí também, divulgar manifestação do dia 12 de setembro. Vamos falar sobre 12 de setembro? O caldo tá começando a engrossar contra o Bolsonaro, né? Você tem cada vez mais provas sendo coletadas pela CPI. Você tem agora duas investigações, uma no Supremo, outra no TSE. E outra péssima notícia pra Jair Bolsonaro. Qual que é a péssima notícia? O próximo presidente do Tribunal Superior Eleitoral é o ministro Alexandre de Moraes. Eu fico muito triste, cara, de saber, filho da puta! Realmente muito triste, muito magoado. Eu fico profundamente chateado. Minha alma está em prantos ao saber que o próximo presidente do Tribunal Superior Eleitoral, com uma investigação já aberta contra Bolsonaro, será ministro Alexandre Moraes. Ministro Alexandre. Alexandre de Moraes, né? Então o Bolsonaro tá vendo que o negócio tá ficando feio, que ele tá cada vez mais próximo da cadeia, mas pra isso acontecer a gente precisa derrubá-lo o mais rápido possível do poder. E por isso a gente precisa divulgar a manifestação do dia 12 de setembro. Já falou dessa manifestação pra sua família, pros seus amigos? Já colocou que vai na manifestação nas redes? Já compartilhou meme? Já mandou em grupo? Precisamos começar a criar esse clima de manifestação, precisamos começar a crescer a mobilização. Tem gente, tem voluntários, militantes aí dando sangue todos os dias em ponte, erguendo faixa com megafone, convocando a população, mostrando que vai ter manifestação. A gente tá com um trabalho muito intenso. Se você puder, né, se voluntariar na manifestação, tem aí, acho que é o site 1209euvou.com, e aí você consegue colocar lá de que maneira você quer ajudar a manifestação. Tem o Pix também, contribua aí com o Pix da manifestação para dar aquela força pra gente impulsionar, para ter mais faixa, mais divulgação. Estamos colando também cartazes pela cidade para divulgar essa manifestação, que tem a obrigação de ser a maior manifestação contra Jair Bolsonaro, né? É essa manifestação que dói nele. Ainda mais, depois que a gente teve esse fiasco, né, esse fiasco que foi a manifestação bolsonarista em prol do voto impresso, né, extremamente broxado. Bolsonaro dando um discurso abertamente golpista, ele já não esconde, ele já não tem pudor nenhum, já tá dizendo que, primeiro, né, que se ele fizer, se ele errar, essa parte mais patética do discurso vitimista do Bolsonaro, né, justo Bolsonaro, o sujeito que era contra mimimi, o sujeito, né, que era um machão, que ia acabar com o politicamente correto, se vitimizando, feito uma criança mimada, dizendo que se ele cometer um erro, não precisa ter impeachment, porque ele mesmo vai renunciar. Que coisa patética. Que se eu errar um dia, não precisa de processo de impeachment. Eu vou embora. Que coisa patética, né? O sujeito, ele não tem o mínimo de altivez pra tomar uma atitude como renunciar, né? Mesmo pra renunciar, ele é pequeno e ele é mesquinho demais pra fazer um ato como uma renúncia. E mesmo no momento de crise, um sujeito minimamente decente poderia renunciar. Não é o caso do Bolsonaro. Bolsonaro, ele teria medo de perder o foro privilegiado, medo de perder o
perder o poder, a influência que ele tem. Ele sabe que Bolsonaro, na primeira instância, é cadeia no outro dia, meus amigos. Não tenham a menor dúvida disso. Eu tenho repetido, Bolsonaro é da presidência da República pra cadeia. Agora, pra isso acontecer, precisamos divulgar o máximo possível a manifestação no dia 12 de setembro. Tá em comentários, tá em lives, tá sempre divulgando, tá pedindo pro seu influenciador favorito. Você que assiste o meu canal, muito provavelmente fica vendo dancinhas no TikTok. Peça para a sua dançarina do TikTok divulgar a manifestação do dia 12 de setembro. Quem sabe fazer... Não, eu ia falar pra fazer uma dancinha, mas dancinha de manifestação não é um negócio legal. Cadê a família? Cadê a família 17? Família 17! Não é um negócio que pega bem. Desde os bundaços fora Temer até as dancinhas da campanha do Bolsonaro, esse negócio de misturar dancinha com política é uma coisa meio constrangedora. O conto de fada e um capiteiro. Mas peça pra ela fazer pra sua influenciadora preferida, né? Você que assiste canal de maquiagem, você que assiste canal de games, peça aí pro seu influenciador fazer, falar sobre a manifestação, cobre aí o seu político local, né? O deputado eleito pela sua cidade, deputado estadual, ou federal, ou vereador eleito pela sua cidade de estar na manifestação, de ajudar a divulgar a manifestação. É a chance que a gente tem de virar de ponta cabeça o tabuleiro eleitoral. Porque sem o Bolsonaro na jogada, primeiro, já damos graças a Deus que o Bolsonaro já não tá na eleição, que já é uns 15% de voto de gado que não enche o saco. E depois que a saída do Bolsonaro enfraquece muito o Lula, né? Fragmenta as esquerdas, né? As esquerdas hoje têm certa união por causa do Bolsonaro, que fez um cenário de terra arrasada na direita. Pegou um cenário de esquerda impopular, de petista sendo xingado na rua, de Lula preso, inelegível e impopular, e tá devolvendo um país que o Lula, pra estar em primeiro lugar na pesquisa, não precisa nem fazer campanha. Alguém sabe qual que foi a última proposta, o último pronunciamento do Lula, a última viagem do Lula? Não tá fazendo nada. Ele tá só jogando no desastre do Bolsonaro. O jogo mais fácil que tem é você disputar a eleição contra o Bolsonaro. Então, pra desidratar, né, essa falsa dicotomia, né, as pessoas já ficam desesperançosas, né? Impressionante. Já fica 400 dias pra eleição e o pessoal já vai ter que ser entre o Lula e o Bolsonaro mesmo e tal. Meu amigo, se você de fato não tomar as rédeas da situação, né, pra apresentar, pra tomar a frente da história e sua responsabilidade, né, sua responsabilidade cívica, ia falar responsabilidade civil, mas aí responsabilidade civil é outra coisa, mas sua responsabilidade cívica, né, de estar presente em manifestação, de ajudar, divulgar, de realmente tocar o seu país, né, de não ser simplesmente um mero refém da história e ser um protagonista da história e fazer parte dela e construir a sua própria história, da sua família, dos seus filhos, nessa nação em que você nasceu. Você pode até querer sair do país, cara, mas com o Bolsonaro no poder, você vai sair do país como? O dólar tá lá 6 conto, meu amigo. Você nem se você se prostituir em outra nação, você vai conseguir sair e se sustentar em outro país na situação que você vai sair daqui, né? E se você conseguir sair daqui, hein? Não adianta, gente. Não adianta. O negócio é, tamo todo mundo preso com o Bolsonaro aqui. Agora é hora da gente inverter o jogo, né? Fazer igual a famosa cena do Watchmen, do Rorschach. Rorschach, pra mim, é um dos meus personagens favoritos, né? Agora é daquela cena da cadeia. Fala, olha, não é a gente que tá preso aqui no Brasil com o Bolsonaro. É o Bolsonaro que tá preso aqui com a gente, porque é a gente que vai infernizar a vida dele, é a gente que vai acabar com o governo dele, é a gente que vai derrubar o governo dele e ver ele indo pra cadeia. Essa é a lógica, né? Uma coisa que o Danilo Gentili fala muito, né? Repete uma frase que eu não sei de quem é historicamente, mas uma frase simples, famosa, de efeito, de que não são os políticos, não é o povo que deve ter meus políticos, os políticos devem ter o meu povo, e é exatamente isso. A gente já viu muito recentemente, a gente já foi protagonista, né, de uma mudança histórica que foi o impeachment da Dilma. Agora tá na hora de ser protagonista de outra, que é o impeachment do Bolsonaro. Então é isso, meus amigos. Bolsonaro tá cada vez mais cercado, falta a gente fazer a nossa parte, falta a gente colocar pressão. Porque a gente sabe que mesmo ação judicial, quando não tem respaldo público, popular, de gente poderosa, quando é uma ação contra a gente poderosa, a influência, o poder, a popularidade influencia muito. A gente sabe, a gente viu essa reviravolta no caso do Lula, aconteceu por quê? Porque a popularidade do Bolsonaro despencou, porque ele não tinha moral nenhuma pra
fazer qualquer, para dar qualquer tipo de opinião, tava refém do Supremo porque tem rabo preso, né? O que aconteceu com o Lula é símbolo, né, de como a popularidade de uma pessoa, de uma figura poderosa, influencia no destino de decisões judiciais. Afinal, juízes são pessoas, ministros do Supremo são pessoas, né? A Mãos Limpas na Itália, Lava Jato aqui também mostrou como você ter, né, toda a opinião pública, a imprensa de um lado movimenta toda uma máquina de combate à corrupção e enterra da mesma maneira que levantou. Então é isso, é trabalhar a opinião pública, é trabalhar a militância, é você basicamente deixar de ser um bundão e só ficar assistindo vídeos em vez de tomar a frente do seu país, porque afinal de contas você tem responsabilidade sobre si próprio, você tem responsabilidade sobre sua família. Você pode até ter desistido, já querer que o Brasil se lasque, mas o fato é, meu amigo, que você e as pessoas que você ama estão aqui e vão continuar aqui, principalmente com essa situação caótica que a gente está vivendo, sem condição nenhuma de ninguém conseguir uma renda minimamente decente para conseguir sequer sair do país. Então, vamos ficar, vamos lutar e vamos fazer com que os incomodados sejam aqueles que estão nos incomodando agora. Demorou? Entendeu? Então, taca-lhe pau.